Estes gatitos rescatados receberam-o na segunda oportunidade. E está vivendo la mejor de las vidas. Gracias ao hermoso santuário de Najimana Forest. Que los ayuda a desarroiar-se com outros gatitos. E sanar su corazoncito com el contacto com la madre naturaleza. Cada dia é uma nova aventura. E uma oportunidade para aprender coisas novas. Com todo é o amor que se lhes dá a estes hermosos meninos. E com um pouco de suerte. Pronto encontrará num hogar para sempre. Deixando lugar para novos huéspedes necessitados. Concha de sua madre. É o paraíso de los michis.